Olá galerinha inscrita no meu canal, galerinha gente boa, tô gostando de ver vocês aí hein galera Lembrando que se não é inscrito se inscreva-se tá bom galera tô fazendo esse videozinho aqui mais um videozinho informativo aí de uma diquinha pra vocês aí Que é o seguinte É a gente que tem carro aí sabe que sabe que a gente sofre às vezes com o famoso Zinabre que aqui né os polos aqui da bateria né galera Aquela crosta aqui aquele, aquele fungo aqui, aquele zinabe Que cria aqui os polos da bateria né E o meu carro ele cria bastante porque quê? Pra quem tem Logos Por quê né? Pra quem tem Logos, Pointer Esses carros aí, é, antigos né Sabe que a bateria fica aqui numa parte aqui ó Tem a churrasqueira aqui né Onde pega bastante água né? E aí cria esse fungo aí né Lembrando que a causa Não é a água que cria Mas a água também ajuda né a criar aquele famoso Zinabre aqui nos polos, né? Então tô dando essa de quem para vocês, galera? O que, que eu fiz para eliminar o Zinabre dos polos aqui da minha bateria? Eu peguei, comprei uma, uma graxinha aí, né? Na autopeças, aí paguei dois reais aí numa graxinha aí, essas graxas mesmo aí de engraxar rolamento, essas coisas aí, e passei, galera. Passei a graxa. Aqui em cima aqui, ó, peguei o pincelzinho aí, pincelei aqui de graxa, que não precisa passar muito, tá? Lembrando que já faz mais de um ano que eu fiz isso, né? Desde que eu troquei essa bateria aqui, que eu coloquei essa bateria aqui nova. Eu passei a graxa aqui e eliminou o zinabre, galera. Não criou mais zinabre aqui nos polos da minha bateria. O zinabre, ele, ele até faz com que o carro não ligue direito, né? Ele corta aí a, a condução de energia pelos cabos aqui, né? Pelos fios. Né, nos polos aqui Fica aquela meleca aqui, aquela coisa feia Então, passa a graxa aí, viu galera Nos polos aí, tá Vai eliminar aquele terrível Zinabe aí, né, aquele fungo Que cria aqui Tá bom, galera é, Essa foi mais uma diquinha aí do Didi amorim Tá, vamos se inscrever no meu Canal aí, tá bom, que eu vou estar tá dando Bastante dica aí do setor automotivo Aí e tal, e é isso aí galera Então, passa a graxa aqui Com um pincelzinho aqui nos polos, tá vocês vão ver aí que nunca mais vai criar Zinabre aí na sua bateria. Beleza, galera? Valeu, um abraço.